Salve galera, tranquilidade? Bom, aqui quem tá falando é o Gene. Vou mais uma videoaula. Hoje eu tô fazendo um computador reserva porque o computador principal quebrou. Daí, nessa videoaula não vai ter, infelizmente, a parte da arte dos fãs, porque as imagens estavam lá e eu não tô com acesso à internet. Eu tô fazendo, na verdade, essa edição no domingo e eu não sei ainda quando eu vou subir pra internet. Daí, gente, foi mal mesmo. Mas, enfim, tô um pouco chateado com isso. Eu vou colocar um som aqui. Se é a sua primeira vez no canal, seja bem-vindo. Quando possível for, assistam aí as outras videoaulas. Tem sempre algumas dicas. Enfim, gente, hoje foi tudo improvisado, até o tripé foi improvisado. Mas, enfim, só para não ficar sem nada, a gente tá postando isso. Mas eu confesso que o personagem ficou bem bacana, ficou bem legal, gostei do personagem. Daí vão acompanhando, eu tô fazendo aí o passo a passo do esboço. Resumidamente é isso, eu vou colocar uma música aqui. Forte abraço para todo mundo. A honra de um soldado, história de conquista e trabalho suado. E se fosse pra ser só mais um, eu me satisfaria ficando calado. Eu tô cansado, irmão. Minha condição não me permite ser mais um em um milhão. Nessa posição tenho que ter uma postura, eu sei. Por isso eu escrevo rap como quem redige uma lei. E essa lei tem nome e diz que se eu não agir que nem homem, eu não mereço morrer que nem homem. Quantos se vão por fome ou a esmo? E eu noto que o brilho no olho já não é mais o mesmo. Insatisfação, chacina, confusão, medo, fila, insolação, vacina, conclusão. Dedo no gatilho, imã, promoção no enredo. Vim pra ser lenda e toda lenda sempre parte mais cedo. Eu sou a rua porque eu vivo isso de coração. Não me finjo de rua pra ter consideração. Meu espírito tá focado, vagabundo. Um dia eu quis ganhar dinheiro, agora eu quero dominar o mundo. Acabar com esses rap fajuto, pra quando eu partir as ruas se vestirem em luto. Cientes de que todo fim heróico é triste. É mais que subir de nível, isso é pra mostrar que nós existe. Ou subsiste, infelizmente. Meus heróis morreram, comigo não vai ser tão diferente. O que me consola na partida é saber que minha morte não vai ser tão grande quanto a minha vida. Foco na missão, não falo em tamanho, falo em dimensão. Consegui as atenção, extensão de cada track, dedicação. Vários vão brincar de ser do rap, enquanto nós é o rap em ação. Pra maioria e sua voz, nós não precisa das rádio. As rádio é que precisa de nós. Nenhum algoz vai roubar meu papel. Não quero ser estrela não, dessas aí tem um monte no céu. Eu vejo vários se confundir no caminho, vão se emocionar e se iludir com os bling bling. Não, eu sei que eu não vivo assim. Me enxergo nos meus irmãos e sei que eles também se enxergam em mim. João, me preparei e vim. São convicção de que eu tava certo, parceiro. Ignorei os falsos, afinal, se eles não existissem, pra que serviriam os verdadeiros brasileiros? Por falta de opção, necessidade, engole qualquer merda sem qualidade. Quem preza pela qualidade tem que se manter unido. Que enquanto eles fizer rap ruim, nosso espaço tá garantido. É triste dizer isso, porém, tem que existir gente em cima pros de baixo querer subir também. Objetivo claro é o que há, e só cabe a você escolher aonde que cê quer ficar. Eu decidi, e desse dia em diante, eu disse que suportaria, não importa o quanto maçante fosse a situação. E quando eu morrer, quero que todos saibam que eu morri com a caneta na mão. Eu não vou apagar minha história igual muitos fizeram. Eu não vou me dar por vencido igual muitos se deram. Não é questão de ser convencido, é que se não fosse pra ser assim, preferia nem ter nascido. Eu não vou apagar minha história igual muitos fizeram. Eu não vou me dar por vencido igual muitos se deram. Não é questão de ser convencido, é que se não fosse pra ser assim.
preferia nem ter nascido.